passando pela cidade maravilhosa, o Raízes foi buscar os arcos da Lapa. Deixa a matéria com Matheus Portugal. A casa do Carioca. Vamos conhecer a Lapa, um dos principais pontos turísticos aqui da cidade maravilhosa. O bairro da Lapa, antes uma praia conhecida como Areias de Espanha, nasceu em volta do seminário e capela construídos em louvor de Nossa Senhora da Lapa do Desterro, em 1751. Daí, o nome Bairro da Lapa. E sequencialmente, foram surgindo outras obras de valor arquitetônico e histórico, como a abertura da Rua do Riachuelo, a Rua do Lavradio, em 1770, o passeio público que foi a primeira praça pública da cidade, criado com o Aterro da Lagoa de Boqueirão da Ajuda, em 1783, pelo vice-rei Dom Luiz Vasconcelos, o aqueduto carioca, chamado de Arcos da Lapa. E com o passar dos anos, outras obras foram surgindo em melhoria da localidade, como a abertura da Avenida Mendes Sá. A primeira construção feita no local data de 1751, por iniciativas do padre Ângelo Siqueira Ribeiro do Prado, que levantou um seminário em louvor à Nossa Senhora da Lapa. A igreja veio a ser construída pelos carmelitas em 1810, junto ao convento que foi destruído por um incêndio. Ocorreram muitas reformas, e o prédio que hoje se vê é bem mais recente. Contudo, guarda algumas relíquias valiosas, como telas cuja autoria é atribuída a João Silva. Do mestre Valentim, provavelmente são as imagens dos apóstolos, chapeados em prata. Aqui, no centro do Rio de Janeiro, além de bailes, shows e casas de dança, neste local está situado o Monte Santa Teresa, um dos grandes pontos turísticos daqui da cidade maravilhosa. Ainda a gente me pergunta quem eu sou, oiê, eu sou da Bahia e ando no bondinho de Santa Teresa. A história do bondinho se deu em 1896, quando a Companhia Carril Carioca inaugurou dois projetos que moldaram o sistema de bondes no Rio. A eletrificação das linhas e a ligação dos Morros de Santa Teresa ao antigo Morro de Santo Antônio, com passagem pelos Arcos da Lapa, que antes serviam como arquedutos. Em 1963, a companhia entregou os serviços à administração do então Estado da Guanabara, na ocasião governado por Carlos Lacerda, que propôs extinguir o serviço de bondes e demolir os Arcos da Lapa. O sistema de bondes do Rio seria extinto em 1964, mas foi protegido e permanece em operação até os dias de hoje. Além de uma longa história, traz todo esse carrego enérgico que o Rio traz de construção, de antiguidade misturado ao novo, e o bondinho, ele mescla tudo isso. São os carros, viu? A gente tem que estar atento, obrigado. Promovida pelo governador Aires Saldanha e considerada a mais importante obra do Rio de Janeiro colonial, o Arqueduto da Carioca foi construído em 1723 e tinha como objetivo levar as águas do Rio Carioca até o Largo da Carioca, sanado o problema de falta de água da cidade. A água abastecia o famoso chafariz do Largo da Carioca, que passou a ser ponto de encontro de escravos e mercantes e centro da vida urbana da época. A reforma dos arcos. A imponente construção em estilo romano, com 17 metros e 600 de altura e 270 metros de extensão e 42 arcos que ligam o Morro do Desterro, atual bairro de Santa Teresa, ao Morro de Santo Antônio, logo estava em ruínas. Foi reformada em 1744 pelo governador Gomes Freire de Andrada, que lhes proporcionou maior solidez. O aqueduto da Carioca foi construído à base de granito brasileiro e argamassa de cal, areia e óleo de baleia. Em 1872,
Sua feição original foi alterada quando um pegão central foi retirado. Em 1896, o aqueduto perdeu a sua função primeira, tornando-se via de acesso ao bairro de Santa Teresa, através de uma linha de bondes, a tração elétrica, que sairia da estação no Largo da Carioca. A partir de então, os bondinhos passaram a trafegar sobre os arcos. Nesta época, foi acrescentado um parapeito de alvenaria com pequenos arcos ogivais. Em 1948, dois arcos inferiores foram substituídos por um arco duplo. A Lapa ficou famosa nas décadas de 20 e 30 por seus cabarés, clubes de jogo, restaurantes, botequins e hospedarias. Tanto que, com o passar do tempo, deixou de ser um lugar de moradia para se tornar um espaço exclusivamente boêmio. Tradicional reduto da malandragem carioca, a região começou a declinar em 1940, devido à repressão do Estado Novo, às atividades ilícitas e concorrência com a agitada vida noturna de Copacabana. Imagina esse chão aqui, sangue de vários escravos, sangue de vários malandros. Tá ligado? Vários moradores dessas ruas aqui, ó. Nos arredores viemos comandar. Todas as dores agora vamos transformar. Aqui são essas casas antigas, a galera mora nessas casas e tal. Meu estilo fez de conta a tua dor. Faço uma rima, sangue de compositor. Eu sou o poeta aqui da Lapa. Todo mundo se reúne aqui informalmente na sexta, no sábado à noite pra ir na batalha e para na rua, canta. A galera ouve, vê quem é bom, quem não é, faz as parcerias. O bairro, ele é um bairro transitório, né? Humildade é o fundamento pra quem vive lá. Meus amigos das antigas hoje vão se ligar. Família é primeiro lugar, só quem é da L.A.P.A. Humildade é o fundamento pra quem vive lá. Meus amigos das antigas hoje vão se ligar. Família é primeiro lugar, só quem é da L.A.P.A. Só relíquia e amigo de verdade. Riachuelo 19, de lembrar bate saudade. O que era sagrado pra nós, a igreja tirou. Momento é de tomar de volta, forma o ponte, demorou. Como vocês podem perceber, são vários bailes, casas de show. Deformadores em versos e cores. Sabemos que isso é que a cultura e tem valores. Por aí. Entretanto, a Lapa nunca deixou de ter seu público cativo e no início da década de 1950, apesar do processo de decadência que vinha sofrendo, a Lapa já era um dos principais pontos de referência da vida noturna da cidade. A Lapa está voltando a ser a Lapa, a Lapa confirmando a tradição. A Lapa é o ponto maior do mapa do Distrito Federal. Toca Lapa. Enquanto a cidade dorme, a Lapa fica acordada, acalentando quem vive de madrugada. O trecho da música A Lapa, composta por Erivelto Martins e Benedito Lacerda em 1949 e interpretada por Francisco Alves, faz referência à Lapa naquela época, marcada pelo samba e pela malandragem. O bairro das quatro letras, até um rei conheceu, onde tanto malandro viveu, onde tanto valente morreu. Enquanto a cidade dorme, a Lapa fica acordada, acalentando quem vive de madrugada. Saudade torrente de paixão, emoção diferente. Uma emoção diferente que a gente sente quando lembra da Lapa, viu? Aquela zona boêmia ali do Rio de Janeiro, que a gente sente muita saudade porque era o lugar que a gente se divertia, cantava, brincava. A malandragem era uma malandragem sadia, porque era o malandro mesmo, a essência do malandro, que não assaltava, mas só brincava, passava o dia todo vagabundando mesmo, tocando violão, cantando. Eu digo então, de manhã, eu vou rimar até uma Madame Satã. Pode aparecer como se fosse então, de repente uma aparição na improvisação. E me faz lembrar até Madame Satã daquele tempo de lá, porque era um cara assim, sui generis. O cara não era fácil, não. Era amigo de todo mundo. Porém, não podia pisar no calo dele, que era um gay assumido, assumidíssimo. Aquele tempo que usava vernê no cabelo dele era ruim,
mas ele passava aquele neném, ficava aquele cabelo bonito, sempre com chapéu de Panamá, um chapéuzinho branco, eu me lembro, com uma fitinha preta aqui. Só que ele era um cara artista, além de capoeirista, que ele é oriundo, se eu não me engano, da Paraíba, mas ele passou por Recife, onde ele trabalhou, e veio parar no Rio. Mas ali ele começou a ser testa de ferro de daquelas boates. As boates, ele ficava na portaria. Aquelas, hoje ainda chamam, cafetinas, né? Punham ele para tomar conta ali da portaria. E ali ninguém entrava sem pagar, ninguém nada, porque ele era brabo mesmo. Ele usava uma navalha como nenhum outro. E era um cara que ele defendia. Quem estava com ele mesmo. Ele defendia, brigava e passou o tempão preso. Ele ficou muito tempo preso, porque naquele tempo da Ilha Grande, andava e virava, cadê a Madame Satã? Foi para Ilha Grande, tá preso na Ilha Grande. Aí aquela turma da vagabundagem mesmo, o que é que eles faziam? Eles tomavam conta do pedaço, porque sabia que ele estava fora, né? Mas quando ele chegava, tudo voltava pro lugar. Aí era aquela... Lapa, minha Lapa boêmia, a lua só vai pra casa depois que o sol raiar. E ali, engraçado, que aqueles cantores, eles não eram famosos, mas eram cantores já que estavam iniciando uma carreira na Rádio Nacional, naqueles negócios, em 1900, se eu não me engano, 71, 72. Esses cantores iam pra lá, da canja, como eles falavam, eles eram a tal de canja que eles davam lá pra aquelas boates, sentavam na mesa, cerveja e tiragosto, e eles sentavam ali e cantavam também. Que eu conheci muitos cantores, eu conheci Moreira da Silva na Lapa. Era da Lapa pra Central do Brasil, eram os três lugares que eles ficavam ali no Rio. Era Central, Praça Tiradentes, Estudantina, de boas lembranças, onde a gente dançava ali dia de sexta-feira. Não ia nem para casa, aliás, não ia nem para casa. Já ia direto para o Estudantina, porque ali era... Então, do Estudantina, chamava táxi naquela época, aqueles fusquinhas, engraçado, uma saudade que dá daquele tempo, ia de Fusca para Lapa. E lá, aquelas boates muito... muito sofisticadas, outros botecos daquele mais pé rapado. E então ali o divertimento era geral e não tinha essas brigas que hoje tem no Rio, que diz que é muito perigoso, mas naquele tempo não existia isso. Existia sim a briga na mão, não tinha briga de revólver, era briga na mão. Quem apanhou, apanhou, quem não apanhou, bateu. Mas era uma vida muito, muito sossegada e eu vivi muito. Eu não me arrependo de nada que vivi até hoje, porque eu já vivi muito e vivi tudo que eu queria viver nesse meio artístico. Porque eu vivi 19 anos tocando em boate, seresta, cantando e tocando, e sustentei minha família até um certo tempo com isso. O bairro fez história ao acolher e inspirar renomados artistas da música popular brasileira. Com seus famosos cabarés e restaurantes, é historicamente marcada como reduto da boemia carioca, uma verdadeira referência na cidade do Rio de Janeiro, frequentada pela fina flor dos artistas, intelectuais e políticos. Rio, caminho que anda e vai resmungando, talvez uma dor. Ah, quantas pedras deixaste, quantas pedras levaste sem rumo e amor. Aqui é Matheus Portugal mostrando um pouquinho sobre a cidade maravilhosa, Lapa, Rio de Janeiro, Brasil para o mundo. E o caminho que anda, o mar te espera, não corras assim. Eu sou o mar que espera.
alguém que não pode.